Hoje nós vamos falar de vivendo na nova era. Existem muitas fantasias sobre a nova era e todo mundo pensa que a próxima manifestação de Jesus, do Messias, do Salvador, o nome não interessa qual que a gente vai dar, mas nós chamamos de Maitreya, que é um nome já milenar e que as escolas de iniciação conhecem este nome, que será a próxima manifestação, o Kalki Avatara, o Avatara das Águas, também conhecido como Mitra Deva e Apanava Deva, este grande ser sobre um aspecto de três pessoas como Maitreya, Akidorje e Akigorje, que vai se manifestar então no meio da humanidade. E todo mundo pensa que ele vem criar uma nova religião, que ele vem criar um sistema religioso, o que é um grande erro, porque o próprio Jesus, Joshua Ben Pandira, quando ele se manifestou há 2000 anos atrás, ele não veio criar religião nenhuma. O verdadeiro escopo, o verdadeiro objetivo de Joshua Ben Pandira era exatamente criar os Estados Unidos da Europa. Sim, os Estados Unidos da Europa, migrando daquela região do Oriente Médio para surgir uma nova civilização na Europa. Mas dos Estados Unidos da Europa foi um fracasso, porque surgiu os Estados Desunidos da Europa. Pequenos terrenos, pequenas áreas, cada área falando uma religião, tendo uma moeda diferente. E depois nós percebemos que na manifestação de um outro ser de supra-importância, que foi Napoleão Bonaparte, ele também tentou fazer os Estados Unidos da Europa, mas também não conseguiu. Ele era ajudado por um ser, de capa encarnada, não é, Viviane? Uhum. Que aparecia para Napoleão e ensinava tudo aquilo que ele tinha que fazer, ou seja, o próprio rei do mundo, na figura de São Germano, se manifestava para Napoleão e conduzia todo o seu trabalho para que ele fizesse da Europa um só país, uma só nação, um só padrão monetário, ou seja, uma só nação. E ele, infelizmente, não conseguiu porque o poder subiu na cabeça. Então, os seres de hierarquia, todos estes avataras, Ava vem de Dicida, Tara vem de Torá ou Lei, eles surgem no meio da humanidade não para criar religiões ou movimentos religiosos, mas para criar um novo sistema social. Então, nós estamos em pleno interregno, em plena transição da era de peixes para a era de aquário. E nós teremos, então, a manifestação de Maitreya. E Maitreya vai fundar um novo sistema social, uma nova sociedade. E para nós vivermos na nova era, vivenciarmos a nova era, nós temos então que viver segundo os princípios desta nova filosofia. E esta nova filosofia, na realidade, não é tão nova assim, ela é milenar. O próprio Moisés, vagando pelo deserto, ele tentou implantar esta filosofia, só que não conseguiu. Apesar de tentar, de fazer, de usar todos os seus esforços, ele não conseguiu. Mas nós tivemos, por exemplo, no governo das aldeias de Ram, o grande Ram com a sua esposa Sita, ele tentou então fazer este sistema, que é o próprio sistema de Maitreya, o próprio sistema da Agartha, o próprio sistema conhecido como Sinarquia, que é o sistema ideal de sociedade, onde tudo funciona, tudo é perfeito, a sociedade da Era de Ouro. E como nós estamos saindo da Era de Ferro, a Kali Yuga, e adentrando na Era de Ouro, que é a Satyuga, existe então a possibilidade de mais uma vez nós tentarmos esta sociedade nova, este sistema conhecido como Sinarquia na face da Terra. Então, no governo das aldeias de Ram, muito tempo atrás, ele tinha 3 conselhos. O primeiro conselho, que era da vida espiritual, que representa a parte intelectual, representava a autoridade, que era a cabeça daquela sociedade. Depois ele tinha um segundo conselho, que representava todo o poder da justiça. Durante a época de paz era o governo e durante a época de guerra era o comando da guerra. Então o segundo conselho representava o poder. E o terceiro conselho, que era formado pelos homens do povo, representava a parte econômica, as artes, a agricultura, o comércio, então representava a ação. E na Idade Média tudo isso também foi tentado ser colocado. O governo conhecido como magistral, que era dos filósofos, sacerdotes, cientistas, que representava a cabeça da sociedade na Idade Média. Depois o tronco daquela sociedade era representado pelos reis, militares e nobres. E o povo representava a terceira parte, que eram os artesãos, comerciantes. Então, todo este processo, ele sempre foi tentado. E agora, Maitreya surgindo no meio da humanidade, e o ano de 1989 é um ano chave dentro deste processo, porque acabaram todos os sistemas políticos que nós conhecemos. Acabou o socialismo ligado à cabeça, acabou o comunismo ligado ao tronco e acabou o o capitalismo ou a própria liberdade. Então tudo isso se convulsionou e hoje não existe nenhum sistema político direcionado. Então Maitreya vai trazer uma nova sociedade e é exatamente por isso que a sociedade atual está totalmente entrando num processo de desmanche, toda a parte política. Em 1989 foi o começo então de uma nova sociedade, de um novo sistema social que está sendo plasmado, mas antes de ser plasmado tudo tem que ser desmanchado. E de 1989, se nós somarmos 16, que é a idade que o Avatara vai ter em 2005 e sua manifestação, teremos então 1989 mais 16, 2005. Então ele terá nesta época 16 anos. Vejam só que coisa maravilhosa, coisa fantástica. E todo este processo de uma nova sociedade que é criada por este Avatara e que ele vai tentar, nada mais é do que o próprio modelo que existe na Agartha. A Agartha, que representa o celeiro das experiências evolucionais humanas, que representa a essência que governa toda a experiência evolutiva na face da Terra, na marcha das civilizações. E este sistema então social, ele é formado de uma maneira trimembrada, ele é conhecido como trimembração social. E existe este sistema trimembrado porque Deus é trino em manifestação. Então uma das bases deste sistema é a trindade, porque Deus é trino em manifestação, tudo tem que ser trino para se manifestar. Então Deus é trino como primeiro Logos, segundo Logos, terceiro Logos, como Pai, Espírito Santo, Filho, como Pai, Mãe e Filho em todas as religiões. E a sociedade também tem esta mesma trindade como mundo das causas, mundo das leis e mundo dos efeitos de Deus manifestado no próprio homem. O homem, ele foi feito à imagem e semelhança de Deus. E como Deus é trino, o homem também é trino. Ele é trino como cabeça, tronco e membros. Ele é trino como espírito, alma e corpo. Ele é trino como braço, antebraço, mão. Ele é trino como coxa, perna, pé. Como falange proximal, falange medial, falange distal ou falange, falanginha e falangeta. 3 pontos são necessários para a sustentação de um plano. E o plano evolutivo funciona assim. O homem foi feito à imagem e semelhança de Deus. Então o homem tem a cabeça, onde ele assenta toda a sua mente, o seu processo mental e todo também o seu estado de vigília. Esse estado onde a gente fica acordado e mentalmente capta através dos sentidos o mundo exterior e processa tudo isso por um processo cônscio consciente, que é o estado de vigília. Depois nós temos na parte intermediária o tronco, onde liga-se as emoções, liga-se a nossa medula, que é a nossa parte animal, e leva o homem a um estado de semiconsciência. É uma espécie de um sonho que a gente tem na região do tronco. E na parte dos membros é onde se expressa nosso querer, onde se expressa a nossa vontade, e ele liga-se então ao estado de sono profundo. Toda noite, quando nós dormimos e adentramos no estado de sono profundo, nós recebemos o impulso da vontade que flui para os nossos membros e permite então fazer com que a gente possa trabalhar, possa andar, possa se movimentar. Esta é a vontade. Veja, um paralítico, ele tem o cérebro funcionando, mas a vontade não se expressa nos membros. Essa é a grande diferença. A nossa cabeça, então, representa o comando, o nosso tronco representa o nosso ritmo e os nossos membros representam a nossa ação. A cabeça liga-se ao sistema nervoso central, é o comando, e pela cabeça nós temos a nossa forma, ou seja, a gente conhece as pessoas pela cabeça, e a cabeça, ela está ligada à forma, então. No tronco nós temos todo o nosso ritmo, temos o ritmo do coração, o ritmo da respiração, o ritmo da digestão. E nos membros nós temos a ação, usamos as pernas e os braços trimembrados exatamente para nós trabalharmos. Então, o organismo humano, ele tem esta representação trina, trimembrado como aspecto de Deus que também é trino, segundo todas as religiões. Então, a cabeça representa a forma, depois o tronco representa o ritmo, tem um ritmo dentro do tronco, e os membros representam a ação. Por outro lado, a cabeça em si, ela também tem uma expressão trina. Nós temos as 3 partes principais da cabeça, que a parte superior é o cérebro, onde a gente comanda todo o nosso ser. Nós temos a parte central da cabeça, que são os olhos, que nos mostram o caminho que nós temos que seguir. E na parte de baixo da cabeça, nós temos a boca, onde a gente mostra a nossa educação, por onde a gente coloca o mundo exterior dentro de nós e por onde a gente joga o nosso interior para o mundo exterior, em cima do que a gente fala, em cima de nossa educação. Então a cabeça em si é uma das grandes partes da trindade, mas ela também é trina. No tronco também nós temos 3 sistemas sistemas. Nós temos o sistema respiratório, que a gente tem o ritmo da respiração, temos o sistema circulatório, que temos o ritmo sanguíneo, e temos o sistema digestivo, que temos o ritmo da própria digestão. Então são três ritmos. Então o nosso tronco liga-se ao ritmo e também tem esse trino aspecto. Depois nos braços, como já falei, nós temos o braço propriamente dito, o antebraço e as mãos, também trino, as coxas, as pernas e os pés. Então este é o homem. Agora esta primeira base, ou seja, que o homem é reflexo de Deus, está expresso como trindade no próprio homem, como expliquei. Uma segunda base para nós entendermos todo o processo da sinarquia, todo o processo de um novo impulso social, é que o homem é formado de células. Então o homem, ele é formado de trilhões de células, e cada célula é uma parte integrante do organismo humano. O homem foi feito à imagem de Deus, e a sociedade, ela é feita à imagem do homem. Da mesma maneira que o homem é reflexo de Deus, a sociedade é reflexo do homem. E se nós olharmos a sociedade como todo, é uma unidade, ou seja, humanidade é uma unidade. E essa uma unidade ou humanidade, ela é formada de seres humanos, onde cada ser humano representa então uma célula deste grande organismo humano que é o organismo social. Da mesma maneira que nós temos uma célula unitária, célula é uma unidade, que compõe o nosso organismo físico, a sociedade, o organismo social, também tem os homens como células, como unidade que compõem o organismo social. Então, nesse contexto de que a sociedade é reflexo do homem, então vamos comparar agora o organismo humano com o organismo social. Da mesma maneira que o homem tem uma cabeça que se liga à forma e que é dividida em cérebro, olhos e boca, nesta trindade, o organismo social também tem uma cabeça. E o que seria essa cabeça do organismo social? Seria exatamente a cabeça que comanda toda a sociedade. E a trimembração da cabeça é formada por ética, que seria a raiz de onde surge a moral, que representa a base de todos os filósofos, representa a própria filosofia pura. Então, o que nós temos na sociedade de mais importante, que equivale ao nosso cérebro na cabeça, é a ética, porque da ética vem a moral, da ética vem toda a filosofia pura. E filosofia, ela não se baseia em um ou outro, em uma classe social ou outra, mas em toda a humanidade, em todos os seres. Ela é muito abrangente. Na parte intermediária, nós temos na cabeça os olhos. E quais seriam os olhos da sociedade? Seriam exatamente as religiões, porque as religiões mostram o caminho que a sociedade deve seguir, da mesma maneira que os nossos olhos mostram o caminho que nós temos que seguir. Depois, a parte da boca, onde a gente expressa a nossa educação na cabeça, na sociedade, é a própria educação, todo o sistema educacional. Então, a cabeça do organismo social é constituída da ética, da religião como olhos, ética como cérebro, religião como olhos, educação como boca. No nosso tronco, a segunda parte da grande trimembração, nós temos o sistema respiratório, o sistema circulatório e o sistema digestivo. Esses três sistemas dão então o nosso ritmo. E na sociedade também nós temos aquilo que dá ritmo na sociedade. São três sistemas ou três poderes, que é o poder legislativo, formado pelos vereadores, pelos deputados estaduais, pelos deputados federais, pelos senadores, que fazem as leis. Então é o poder legislativo que dá o ritmo superior. Depois nós temos o poder judiciário. O poder judiciário representado pelos juízes, pelos promotores, pelos advogados, pela OAB, Ordem dos Advogados do Brasil, e toda a parte que representa o poder judiciário. Então, é o segundo ritmo, é o ritmo do equilíbrio. E depois nós temos o poder executivo, que é o terceiro poder, que comanda toda a sociedade e que dá o ritmo na sociedade, que é formado, então, pelos prefeitos, pelos governadores e pelo presidente, que comandam, que executam as leis sendo supervisionadas pelo judiciário. Então, da mesma maneira que o sistema respiratório, o sistema circulatório, o sistema digestivo, no nosso tronco, imprimem o ritmo na nossa vida, o poder legislativo, o judiciário e o poder executivo imprimem o ritmo na própria sociedade. E na ação, para a gente expressar a ação na vida, nós temos a terceira parte trimembrada, que é formada pelos braços e pelas coxas, pelos antebraços e pelas pernas, pelas mãos e pelos pés. Então, os braços, os nossos braços, essa parte forte, as nossas coxas, representam no organismo social a produção. Tudo que é produção. Por exemplo, produção de alimentos, produção de hortifruti, granjeiros, produção de bens de ativo fixo, serviço, produção de máquinas, equipamentos, tudo isso, tudo que é produção. E depois, ligado à parte intermediária, que representa o antebraço e a perna, nós temos então o comércio. O comércio, a distribuição, o banco, que ele existe para o próprio comércio. E depois, na parte das mãos e dos pés, que nós temos a multiplicidade pelos dedos, nós temos então a representação do consumo. Então, a ação do ser humano é pelos braços, pelos antebraços, pelas mãos, pelas coxas, pelas pernas e pelos pés. E a ação da sociedade é caracterizada então pela produção, pelo comércio e pelo consumo. Todo este trabalho realmente é um reflexo do organismo social, do organismo humano. Um é reflexo do outro. No cérebro, nós temos a nossa vida espiritual. E na ética, na sociedade, a vida espiritual também. Na cabeça, nós temos os olhos. Na sociedade, temos a religião. Ambos servem para guiar o indivíduo e a sociedade. E através dos olhos, ou da religião, que são os olhos da sociedade, nós conseguimos enxergar e vivenciar as nossas necessidades espirituais. E a educação também. Através do cérebro, dos olhos e da boca, a gente tem uma forma. Nós somos exatamente a cabeça que pensa. A cabeça do organismo social é constituída então pela ética, religião e educação. Isto liga-se ao quê? À fraternidade. A fraternidade ligada à vida espiritual e às necessidades espirituais. No tronco, o sistema respiratório, circulatório e digestivo imprime então o nosso ritmo de vida. E na sociedade, no organismo social, nós temos o poder legislativo, o poder judiciário, o poder executivo, que representa então a vida política, a vida jurídica e todas as necessidades sociais. E aqui existe o impulso da igualdade, porque todo mundo tem que ser igual frente aos poderes legislativo, judiciário e executivo. Na ação, através dos braços, antebraços, mãos, coxas, pernas e pés, nós então produzimos, nós trabalhamos, e a sociedade ela produz através da sua produção, do comércio e do seu consumo. Isto representa a vida econômica, as necessidades físicas, e ela liga-se então ao princípio da liberdade. Tudo isso é exatamente o governo que Maitreya vai colocar na face da terra, a sociedade do futuro que ele vai impressionar, que ele vai realmente imprimir na face da terra. Mas o que acontece então, querido e querido ouvinte, este organismo social, ele está de ponta cabeça. Vocês conhecem algum filósofo puro? As religiões estão se degradando, a gente vê a própria religião católica se desestruturando. O ano passado tivemos o carnaval com músicas sacras, músicas maravilhosas, numa festa ligada à orgia, festa pagã ligada à orgia. Vejam as músicas, com todo o respeito ao que está acontecendo hoje, mas eu sei que muitos bispos, muitos cardeais e o próprio Papa está muito preocupado com tudo o que está acontecendo. As religiões estão se degradando, estão se desmanchando, estão se destruindo, estão mais vivenciando o aspecto de dinheiro do que realmente aquela missão que é espiritual. Então existe um grande poder, um grande patrimônio em todas as religiões. Agora o pessoal ao lado, fora das igrejas, passando fome, miséria, sofrendo. Então esta cabeça está sendo esmagada no chão, este organismo social está de ponta cabeça, filósofo puro não existe mais. Em épocas passadas, na época da Revolução, nós tivemos, a maioria sumiu, e agora então, onde que eles estão? Desaparecidos. Então nós não temos filósofos, as religiões estão esmagadas. E você que é educador, você que conhece os educadores, os professores, todos nós temos que dar um valor enorme para a educação. Os professores realmente merecem todo o respeito de todo o povo, porque sem a educação dos professores, nada acontece. O sistema educacional está falido, a gente entra nas escolas municipais, nas escolas, todas as escolas que existem, que a gente observa, fora aquelas que são pagas, essas também. Mas eu digo, as escolas que são gratuitas, elas estão realmente dilaceradas. Então a cabeça desse organismo social está no chão, de ponta cabeça, esmagada. O poder executivo é que manda fazer as leis, o poder judiciário obedece, o poder legislativo faz a lei que o poder executivo quer, e o poder judiciário também, tudo isso está de ponta cabeça. O correto é o legislativo fazer a lei, o executivo executar e o judiciário supervisionar. Está ao contrário, o executivo é que faz. Lembro dos famosos AIs que a gente teve? E depois hoje, quem que quer comandar o país? É o povo. Nós temos o povo que está querendo comandar, que é o consumo. Nós temos o comércio querendo comandar. Nós temos a empresa, as indústrias querendo comandar, os industriais, os banqueiros que estão lá em cima comandando. Nós temos o comércio, temos queremos o consumo, ou seja, os pés estão querendo comandar, os membros, aquilo que dá ação está querendo comandar. Por isso que a coisa não vai para frente. O que tem que comandar é cabeça. O país só vai para frente se realmente a filosofia daquele país comandar a vida daquele povo, se a religião, todas as religiões realmente se unirem, derem as mãos e formarem uma estrutura de busca da verdade, de busca do sagrado, e se a educação desse povo for forte. Mas não, o que está comandando é o consumo, é o povo que quer comandar, é o comércio, o banco, é a própria produção. Então, o que nós temos que fazer? Usar o poder judiciário, que é o ponto central, que é o umbigo desse organismo humano, e virar este ser de cabeça para frente. Ou seja, valorizar a ética, valorizar a religião, valorizar a educação, e fazer isso realmente dar a forma de um povo, e fazer então todo o processo de comando da sociedade. E depois o poder legislativo realmente fazer leis, o poder executivo executar e o judiciário controlar. Este é o processo correto. E depois a produção, o comércio e o consumo, não se meter em política, não se meter em nenhum processo de ritmo também. Eles têm que produzir, eles têm que distribuir e o povo tem que consumir. Isto é ação. Esta é a estrutura desta manifestação que ela vai trazer para a Era de Aquário. Voltamos com o nosso tema, um tema muito gostoso hoje, vivendo na nova era. Professor Ademar, primeiro eu vou fazer uma brincadeira com os ouvintes. Eu gostei muito de uma parte que o professor falou, que a gente reconhece as pessoas pela cabeça. E eu queria que todos agora que estão do outro lado do rádio apontassem para si mesmos. Vamos lá, atenção, vamos lá, aponte para si, aponte para onde você apontou. Com certeza foi aqui. Pro peito, né, professora Ademar? E aí, ou seja, a gente reconhece os outros pela cabeça, mas se sente aqui, bem junto ao coração. E eu queria perguntar de pronto para o professor Ademar, como a gente poderia ajudar na vivenciação para que realmente se realizasse esta nova era, para que desta vez ela venha realmente a surtir efeito, como muitas outras vezes só teve muitos problemas no meio do caminho com a vinda dos avatares. Como vivenciar isso, como poder ajudar na realização para a implantação desta nova era? Bom, Viviane, para nós realmente implantarmos um processo diferenciado e nós começarmos a viver na nova era, nós temos que começar pelo lar, porque um país ele é formado de lares, é formado de casas, de residências, e lar, como esta palavra ela é formada, L de lealdade, A de amor e R de renúncia, deveria ser a base, o tripé, a expressão de Deus, que é lealdade, amor e renúncia, para formar a família. E nós vemos nos prédios onde a gente mora, nos bairros que a gente mora, nós vemos o lar se desmanchando, está tudo se desmanchando, a sociedade toda está se desmanchando. E se a gente deixar tudo isso acontecer, o país, a sociedade que é formada de lares também vai se desestruturar totalmente. Então, um primeiro ponto para viver na nova era é não deixar o lar se desestruturar, ou seja, criar esse lar, estruturar esse lar, mas não como até então, até hoje, ele esteve estruturado, mas estruturar em cima desta base. Como é que a gente pode estruturar um lar dentro da Era de Aquário? É simples, é dar valor à cabeça. Quem tem que comandar o lar é a cabeça, não é o tronco, não é o emocional, mas a cabeça. Quem tem que ter o aspecto de renúncia seria a própria cabeça, através da fraternidade. Depois do tronco, como você colocou naquele teu exercício que o pessoal com certeza fez, nós temos o amor, essa parte do coração, e nós temos a lealdade na ação, que representa os membros. Então nós temos que criar um lar com lealdade, com amor e com renúncia. Isso a gente já estará criando uma primeira base. Depois colocar dentro do lar aquilo que é mais importante, que é a cabeça do organismo social dentro do organismo. O lar é um pequeno organismo social. Ele é formado pelo pai, pela mãe, pelo filho, que aí vem a trindade, os três aspectos de Deus, e mais os familiares. Então a gente tem que criar esta base, ou seja, o pai ele tem que realmente trabalhar com princípios de ética, com a religião e com a educação. O pai ele tem que ser isso. Mas o pai hoje em dia ele larga isso como atributo da mãe, o que é totalmente errado. O pai da Era de Aquário, ele tem que trabalhar, o cérebro dele tem que trabalhar com a ética. Depois os olhos do pai tem que ser a própria religião, mostrar o caminho que aquela família deve seguir. E a boca daquele homem, do pai, tem que estar ligada à própria educação. Fazendo isso, o pai, o homem, ele estará seguindo o primeiro aspecto de Deus, que é o pai de todas as religiões. Depois a mãe, ela dá o ritmo na vida. É a mãe que dá o ritmo. A mãe é que dá todo o processo processo da casa. E nós podemos dizer que a mulher, ela tem uma função ligada à lei. A mulher é lei. Lei é segundo aspecto de Deus. Então a mulher, ela tem o poder de lei dentro da casa. A mulher, ela tem o poder da justiça dentro da casa. E a mulher tem o poder de executar aquilo que ela quer dentro da casa. Então todo esse poder de ritmo está dentro da mulher. E a mulher, então, ela tem que trabalhar dentro desse princípio. E o filho, ele estaria ligado ou sendo dirigido para a sua formação, para entrar, então, no processo da vida, na ação da vida, através da produção, através do comércio, ou simplesmente pelo consumo. Então, para nós vivermos a era de aquário, nós temos que dar valor àquilo que tem valor. Dentro de uma casa, o marido, a mulher e o filho têm que buscar a ética. A ética representa o cérebro daquela casa. E a ética é a raiz de onde emana a própria moral, como nós falamos. Tem que os três darem valor à religião. Toda família tem que ter uma religião, seja ela qual for, porque todas as religiões buscam a Deus. Não existem deuses diferentes. Deus é um só, a verdade é uma só. A grande máxima teosófica diz que não existe religião superior à verdade. E a educação também. Este princípio é o que todo mundo tem que ter dentro da sua casa. Dar valor à ética, dar valor à religião e dar valor à própria educação. Professor Ademar, será que porque a ética está ligada ao cérebro, o cérebro que é ainda algo muito obscuro para o homem, tem um potencial enorme que é usado tão pouco ainda? Será que é por isso que a ética também seria um tanto quanto abstrata? Ou seja, sabemos o que é, mas é difícil de se colocar, de se explicar, de se colocar em palavras. Seria isso, professor? É, exatamente, porque na cabeça, Viviane, nós temos o cérebro ligado à ética, os olhos ligados à religião, no organismo social, e a educação relacionada à boca no nosso organismo físico. Que são coisas mais palpáveis. Isso. E a ética fica assim, algo meio anuviado. Exatamente. Então, a educação, veja, a educação está acima do poder legislativo, do poder judiciário, do executivo, de toda a produção, dos industriais, de tudo que produz, de todo o comércio, distribuição e de todo o consumo. Então, todo legislador, todo juiz, todo senador, todo deputado estadual, todo senador, eles tiveram que ter uma educação, desde a professorinha do primário até a faculdade. Então, veja que a educação está acima do poder legislativo, está acima do poder judiciário, do poder executivo, de toda a produção, de todo o comércio e de todo o consumo. A educação tem que ser valorizada e o professor tem que ser valorizado. Na era de aquário, o professor vai ser valorizado. Então, a educação, ela permite esse estado consciencial, através do raciocínio, da dedução, da indução, da lógica, do processo comparativo que nós usamos na mente. Agora, o que tem em cima do nosso conhecimento, daquilo que a gente adquire pela educação, o que que tem? A religião. Que a religião já, acima da educação, está a religião, que é o sagrado. E a religião, ela representa algo superior. Que a nossa educação, dependendo do nosso nível educacional, a gente pega mais esse nível superior que é a religião. E acima da religião, existe a essência da religião, que é a própria ética, que é a raiz da moral. E o que é Deus? Para a gente entender o que é Deus, é o próprio princípio da ética. Existe o amor, que é um princípio universal. Então, tudo aquilo que você falou que é abstrato, que o homem não consegue entender, a gente enfoca assim. Então, através da educação, acima da educação, só tem duas coisas, Viviane. Tem a religião, que já é sagrado, que é divino, e para a gente entender esse processo divino é complicado, e quanto mais educação a gente tem, mais fácil vai entender. E acima da religião ainda, o que tem? Deus. Então, Deus é a própria ética, é a própria raiz da moral, a própria essência do amor. Mas eu vou continuar aqui fazendo as vezes do ouvinte, que com certeza continua curioso, e lembrar de uma outra questão que o professor Ademar colocou, que tudo está desmanchando, que estamos de ponta cabeça, isso, aquilo. Agora, seria um sinal de que algo além do... É lógico, porque sempre existe a bipolaridade, professor Ademar. Algumas coisas estão desmanchando e as outras estão querendo já retomar, porque nós já estamos naquele interregno onde está acabando uma era e começando outra. Então, voltando à época que Jesus veio para conseguir os Estados Unidos da Europa, essa união, apesar de o Oriente Médio ainda estar muito longe disso, a União Europeia já é um caminho para isso, professor Ademar? Perfeitamente, Viviane. A União Europeia é uma formação, é mais uma tentativa de criar esta nova sociedade. Nós tivemos uma última tentativa na Revolução Francesa com a manifestação de São Germano, uma tríade, São Germano, Cagliostro e José Bálsamo, que representava os três aspectos de Deus na face da Terra, em corpos humanos, para tentar um movimento social que foi o desencadear da própria Revolução Francesa. E o que está acontecendo hoje de unificar a moeda, todas terem o mesmo valor, valor. A moeda é diferente, mas o valor é o mesmo, que é o que interessa. Ter praticamente um país sem fronteiras, porque de Portugal para a Espanha, de Espanha para a França para a Alemanha e todos os países da Europa, o europeu pode sair e entrar em todos os países, que é esse passaporte universal. Então, o que está ocorrendo hoje é uma preparação para o que vai acontecer alguns anos mais para frente, até 2005 possivelmente. Então, a unificação europeia já é uma preparação de uma nova tentativa de implementar a própria sinarquia na face da Terra. E, professor Adhemar, por que existem tantas pessoas a favor e contra a globalização? O que seria essa... O aspecto da globalização é que está um pouco invertido. Ou seja, a globalização vem se dando aqui, através do consumo, do comércio e da produção. Ou seja, exatamente, isso teria que se dar aqui em cima. Pela seria fraternidade, isso, pela cabeça. Mas a globalização, ela está sendo conduzida pelos banqueiros. Pelos banqueiros, pelos empresários, pelos capitalistas. E não por aqueles que realmente têm que distribuir as riquezas para o povo. Então veja que a globalização ela é muito perigosa, porque ela, através de um laptop, através de um computador de mão, o que se faz? Faz-se uma transferência de grandes volumes de dinheiro de um país para um outro país. Aquele país do qual o dinheiro foi transferido entra em bancarrota e o outro que recebeu o dinheiro entra em todo um processo assim de crescimento. Então tudo isso é feito através de juros. Quem paga mais juros? Através de um processo onde o capital rende mais, é feito isso. Então a globalização nada mais é do que um aspecto do domínio. É o próprio domínio, que é o cavaleiro branco do Apocalipse. Aquele cavaleiro sobre um cavalo branco, que é o domínio. Nós temos os quatro cavaleiros. O do cavalo vermelho, que é a guerra. O cavaleiro do cavalo negro, que é a fome. O cavaleiro do cavalo amarelo, que é a peste. Então, o domínio está expresso pela computação hoje. E quer ver só, todo o sistema financeiro, o nosso ouvinte aí tem dinheiro no banco. Então, todo o sistema financeiro, ele está estruturado através da informação. Então imagina que coloque-se um processo que desmancha todos os registros informáticos. Imagina o macrovírus que seja colocado, que ninguém possa imaginar que isso exista, mas é uma possibilidade. Claro. Por que não? Então imagina desestruturar tudo isso. Ninguém sabe mais nada do que tem ou que deixou de ter. Já pensou o caos que o domínio ele pode se reverter numa anarquia total? Quer dizer, em vez de dominar, passa a ser desestruturado. Não existe mais o domínio. Existe a perda de todo o domínio. Porque tudo que é dominante, tudo que está centrado em controle, ele está sujeito a se perder e a se descentralizar e a se desmanchar totalmente. Então nós passamos um perigo muito grande, se a gente pensar bem. Eu não estou querendo assustar, mas é uma realidade. Tudo é possível, a gente tem que pensar nisso. O psíquico, para a perfeição dos sentimentos, para a formação do caráter, para a transformação da alma inferior em alma superior ou divina. E, finalmente, o mental, para enriquecer o espírito ou a inteligência. Palavras do nosso mestre e professor Henrique José de Souza. Então veja, Viviane, ele falou exatamente, em poucas palavras, tudo que nós falamos no programa. É isto, exatamente essas palavras que o Viviane colocou, é o que nós temos que fazer para viver realmente na nova era. Então nós temos que dar valor à mente, temos que dar valor à ética, à religião, à educação, dentro de nossa casa. Porque se isso realmente acontecer, a gente estará dando valor à cabeça e a cabeça estará comandando a nossa casa. A nossa casa, então, terá realmente um controle. Depois, a parte do amor que ele colocou nesta fala tão linda, tão maravilhosa, que é colocar o cérebro do lado do coração. Isso significa o casal, o homem e a mulher, realmente trabalhando juntos, ligados com o amor e com o mental. O homem tem o lado esquerdo do cérebro mais desenvolvido, que é a mente, e a mulher, o lado direito do hemisfério cerebral mais desenvolvido, que é a emoção. Então, os dois devem formar uma só cabeça e ligar aquela parte que a mulher tem de mais forte emocional, hemisfério direito, e o homem que tem a parte mental do lado esquerdo, os dois têm que formar uma só cabeça. E é exatamente essa cabeça com base em ética, religião e na educação, educando um filho forte, forjado para a vida, uma semente da nova era. Este é o objetivo. Então se a gente fizer isso em nossa casa, aí você não precisa se preocupar com o cavaleiro de Apocalipse, você não precisa se preocupar em ser ou não escolhido, porque com certeza você vai ser. Esta é a grande mensagem, não é, Viviane? Spes messes in semine. A esperança da semente está na colheita.